wanna be with somebody, spending all of the night moonwalking, and with a view she could see her building. Try to tell her I know. Oi gente, bom dia. E aí, tudo bem com vocês? Espero que esteja todo mundo bem. Com a gente tá tudo bem, graças a Deus. Pois é, gente, hoje eu vim fazer minha feira, né? Graças a Deus chegou o dia. E eu tô aqui em São José. Eu fui em outra cidadezinha lá perto da gente mesmo, pra mim ir na lotérica, né? Pagar lá uma fatura que meu aparelho não tava pagando. E cheguei lá também de viagem perdida, que tava sem sistema também. Aí a gente veio pra cá. Tô um pouquinho sumida, né, gente, do canal. Tava, né, na verdade. É porque eu tava sem internet e não tinha como eu estar editando um vídeo. Aí parei, aí o menino veio arrumar esses dias. Aí graças a Deus agora vai ter vídeo normal, tá? Aí vou filmando aqui um pouquinho pra vocês. Não vou blogar muito lá no mercado, como de sempre, mas o que der pra mim fazer lá eu faço. E quando eu chegar em casa eu mostro pra vocês a feira desse mês. Eu vou fazer a minha tainha. Aí parei aqui e vamos subir lá pra cima agora pro mercado, tá bom? Eu acho que lá vai ter muita música de festa junina, então não vou nem estar mostrando muita coisa pra vocês. Com certeza, né, que estamos ainda em clima junino por aqui. Acho que vai ter muita música, né? Então vamos embora. Eu divido com ela. Bota aqui, baixa. Eu divido com ela mesmo. Bota de biscoito. Tem, ó. Ou muito biscoito. Não quebra não. Não. Muito biscoito. Peguei não. Quanto pai gosta dessas, hein? Vai fora, tora aí. Como? O Baixo não gosta assim não? Não, Ele não gosta nada não. Olha, leva aqui daí pra ele achar. ele acha bom. Ixi, é o que eu fiz daí. Uma vez. R$16. Só aqueles bolinhos que tem aqui. Ei, já pra roubar. Tá atrás, ele gosta? Hã? Pessoal, deve ser assim. Pegar mais. Cadê a nota, pai? Então fecha aqui. Assim, tudo. Como é que é atrás? Vai ter esse café. Peça licença.
Ihu! Ó. Olha só o que vai fazer, cara. E é colorido, ó. Busca o pé da hora, viu? Também. Things that I usually don't. Find my way through the hotel lobby. Make the same when I'm on my own. All my friends think I'm with somebody, doing things that I usually don't. Find my way through the hotel lobby. Make the same when I'm on my own. Uptown on the I've been around before, rooftops, sliding doors. Just wanna know you more. I hope you wanna be with somebody, spending all of the night moonwalking. And with the view she could see her building. Try to tell her I know I feel it. Keep me floating, I'm on my back. Slow me down when I'm living fast. You make me wanna be with somebody, doing things that I usually don't. Find my way through the hotel lobby. Make the same when I'm on my own. All my friends think I'm with somebody, doing things that I usually don't. Find my way through the hotel lobby. Make the same when I'm on my own. And this Olá, gente. Outro dia por aqui, né? Só agora que eu tô aparecendo, que eu já cheguei tarde em casa. E não gravei mais nada. E à noite também a iluminação não é muito boa, não. E tava muito nublado ontem, tava bastante escuro. Aí eu achei melhor pra agora, pra mostrar pra vocês que a claridade fica melhor. Tá um pouco nublado, mas tá bem melhor do que ontem, né? Eu cheguei também um pouquinho com enxaqueca. Agora eu dei pra isso. Saio de casa quando eu chego com dor de cabeça. Mas é assim mesmo, né? Então deixa eu mostrar aqui pra vocês as compras desse mês. Bom, gente, eu sempre começo mostrando primeiro as coisas de quilo, né? Que é a parte grossa. Aí daqui mesmo eu já guardo. Achei bem melhor do que na mesa. Então vou começar a mostrar pra vocês. Ontem eu cheguei, botei o que foi da geladeira, eu já levei pra geladeira. É tipo carne, essas coisinhas. Aí eu já guardei na geladeira. Então eu vou começar a mostrar aqui pra vocês. A parte grossa eu coloquei todas aqui. Aí aqui ainda tem umas partes aqui nas caixas, ó. Pra mim, aqui material de limpeza. Aqui é bolacha. Aqui mais umas coisas. E aqui mais umas coisas, ó. Que a gente prefere trazer assim em caixa, porque não quebra tantas coisas, né? E as fitinhas aqui a gente traz amarrado. Mas enfim, então deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Eu vou mostrar assim, ó, daqui pra lá. Peguei desse café aqui, ó, esse café aqui Mimo. Peguei 9 pacotes dele. Aqui peguei 11 kg de açúcar, assim, de 1 kg. E aqui tem 11, ó. Aqui tem mais, aqui. Aí esse é mais escurinho, ó. Peguei 11. Aqui tem 3 kg de sal. Tem esse aqui mais fino.
né, que é para o consumo de casa. E esses dois aqui mais grosso é para colocar nos queijos. Esse grosso aqui é melhor do que o fino para colocar nos queijos. E aqui tem 2 quilos de massa para tapioca. Ela já vem peneirada, mas eu passo na peneira ainda, fica mais massinha. Aí aqui peguei 7, acho que é 7 quilos de feijão. Aí eu tenho aqui uns feijão ainda do mês passado. Mas ele é bem bom, ó, tá num preço muito bom o feijão esse mês também. Tava de R$7 o quilo do feijão. A gente comprou mais no mercado, porque sempre a gente compra na feira mesmo. Porque sempre no mercado, no quilo é o mesmo, sempre é o mesmo valor. Aí a gente compra lá mais. Aí 1 quilo de farinha de milho. É bem torradinha essa farinha, muito boa, bem amarelinha. E aqui tem 2 quilos de farinha de mandioca, que é farinha de roça. Aí dessa vez o fubá eu não peguei em pacote, porque ainda tinha. Ainda tem. Aí peguei só esses pacotes só para dar uma inteira, né? Porque para não faltar. Foi 4, 5, 6. 6 pacotinhos desse. Só para inteirar mesmo, de 1.000 quilos, ó. Porque até o fubá tá diminuindo. A maioria das vezes vem só 400 gramas. Aí eu peguei um xerém, né? Que é aqueles pedacinhos de milho que é pra fazer xerém. Peguei 1 quilo. Eu peguei desse aqui grosso, porque tem ele mais fininho. Mas eu gosto desse aqui mais grosso, porque na medida que vai cozinhando, ele vai diminuindo o tamanho. Ele é só mais uns pedacinhos assim, ó. Não é tão grande, não. E o fino é muito... Quando termina de cozinhar, ele fica muito fino. Parecendo mais um angu. Aí aqui tem 4 quilos de massa de trigo, ó. Tem um aqui embaixo, ó. Peguei dessa daqui, eu pego todas elas sem fermento. Peguei 4 quilos. Aqui tem 4 macarrão desse, ó. Tem 4 desse fininho. E eu peguei esse aqui, essa argola. É a primeira vez que eu pego dele. Peguei um pacote desse. Aí aqui peguei, pensa uma coisinha que tá cara. Aí peguei essa mistura mesmo. Eu não achei diferença não pro leite condensado, não. Eu achei muito grosso. Aí eu peguei tava mais em conta do que o leite condensado. Tá muito caro. Só peguei mesmo pra fazer um bolinho. Aí eu comi um coloral. Eu não sei se tem mais perdido. Não tô lembrado quantos eu coloquei. Aqui tem um pacotinho de amendoim. Aqui 2 cremes de leite. Aí um chá desse de hortelã. E 2 pacotes de alho. Né, com 4 cabeças cada. Aqui tem 3 pacotes de milho de pipoca, desse aqui pula-pula. E aqui é arroz parbolizado. Eu peguei 7 quilos, ó, começando daqui pra cá. Desse aqui parbolizado, é o que mais a gente usa, de 1 quilo. E aqui 2 desse, 3 moinhos branco, né, pra fazer arroz de leite. Arroz com leite, né, na verdade, não é arroz de leite não. Aí eu pego desse aqui, que ele cozinha, fica bem cozinhadinho. Aí essa parte aqui é a parte grossa, agora eu vou guardar pra mim colocar aqui o restante das mais coisas. E aqui, gente, ainda tem umas coisinhas que sobrou do mês passado, ó. Aqui ainda tem arroz, tem feijão, arroz desse branco, tem arroz aqui ainda aberto, parbolizado, tem 2 açúcar. Ali pra trás não tem nada não, aqui é o óleo que eu uso e o pacote de bolsa. Aqui ainda tem feijão aberto, tem açúcar, tem sal. Aqui tem cominho, tem coloral, ó. Outro cominho ali, ó, nem vi.
Aí tem bolacha, biscoito. Desse lado aqui tem um... Desse lado tem outro arroz. E aqui tem bolacha, ó. Que essa bolacha aqui a gente compra, que lá não vende dessa bolacha 3 de maio. Aí a gente compra quando vai em Sumé. Aí pronto, ainda tem essas coisinhas, ó. Aí vou guardar essas outras coisas aqui, né? Vou tirar isso aqui, vou limpar. Os abertos vou botar nos frandes. Que não tem jeito para não deixar assim nas um tiquinho. Não sei dizer agora não. Esse pacote de coca ali. Esse pacote de ameixa, azeitona. Vou fazer aniversário aqui, de tanto tempo que tá. Mas eu vou dar um jeito neles, né? Pra abrir. Então, bora lá. Deixa eu cuidar. Depois eu mostro aqui pra vocês o resultado final. Bom, gente, eu coloquei aqui a parte da bolacha. E umas coisas de litros, né? Então, eu já guardei aquelas outras coisas, né? Tá tudo aqui. Eu limpei bem limpinho. Agora, eu vou mostrar isso aqui e já vou guardar, né? Desse lado aqui, ó. Peguei um saco desse de pipoca. Dessa vez eu peguei dessas pipoquinhas pequenas de 15 gramas, que vem 20, né? Peguei pipoca. Aí, 2 vinagre. Jus pegou cerveja, né? Aí foram 6 cervejas. Ele já tomou uma. Aqui só tem 5. Aí, 3 óleo. Refrigerante de 2 litros. E uma pitu, né? Que é... Pra quem não sabe, né? Pitu é cachaça. Jus comprou mais pros clientes, gente. Eu já falei pra vocês. Ele não toma em casa, não. E nem vende também. É só pra agrado mesmo. Peguei laranja, Fanta e Guaraná, né? Aí 3 manteiga. Aí uma caixinha dessa de chocolate que eu abri pra mostrar aqui pra vocês uma coisa. Nessa caixa, né, vem tartaruguita. Quem lembra de tartaruguita? Antigamente não tinha assim essas caixas, né? Na época que eu era moleca. Vendia solto. Aí é uma tartaruguinha aqui dentro, né? Que é de chocolate, essa tartaruguita. Aí eu ficava comendo bem assim, por pedacinho. Partinha da perna, do rabo, que era pra render. Ai, meu Deus do céu, que tempo. E hoje tem, ó, na caixinha. Elas não vem muita coisa, bombom, mas... É assim, mais bombom mais grande, ó. Desse aqui. Esse aqui, ó. De avelã. Vem esse... crocante. Aí vem 2 tartaruguitas. Esse aqui é amendoim. E esses bombonzinhos. Outra tartaruguita, essa é ao leite. Pois é. Essa marca aqui. É uma caixinha dela, né? Aí 2 rosquinhas. Essa coco e essa leite. Aí biscoito desse aqui salgado, ó. Desse creme caqui. Foram 5 pacotes, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Aí, bolacha sabugo. Foi 2, que é essa palito. Chama sabugo. Aí, 2 Maria. Desse aqui, capricho. E 2 maisena também, capricho. Aí, 3 bolinhos de goma desses assim, pequenininho. 3 pacotinhos, ó. Aí, 2 pastilhas dessa daqui. Menta. Essa Howlis. Deixa eu ver
doce leite. E esse salgadinho aqui, ó. Que é um torresminho. Esse aqui, todos dois de queijo. Aí essas bolachinhas aqui, que é tipo 7 capas, 2 pacotinhos. Esse bolinho aqui, que a gente já tomou café também. E biscoito recheado. Esse aqui é chocolate. Esse é doce de leite. Com certeza esse aqui é morango. E esse aqui é chocolate com morango. E esses aqui o waffle, ó. Chocolate branco, abacaxi, brigadeiro e... deixa eu pegar aqui. E esse chocolate foi 4 biscoitos. Pronto, a parte da bolacha foi essa daqui, né? Sim, ó, esqueci. E um Nescau. Também, né? Que é daqui. Então, foram essas coisas aqui. Agora eu vou guardar elas para colocar o material de limpeza. Bom, gente, aqui eu coloquei o material de limpeza, né? Aí, o material de limpeza eu vou colocar de volta na caixa, porque eu quero dar uma limpadinha lá onde eu guardo. E hoje eu não vou mais fazer isso. Então, só vou colocar lá amanhã. Vou mostrar aqui pra vocês e vou colocar de volta na caixa, tá? Porque eu quero dar uma limpadinha bem lá, que tá bem... Assim, tem muita coisa vazio, seco, poeirada, porque tanto eu coloco o material de limpeza, como eu coloco alguns calçados, né? Aí tá precisando de uma limpada. Aí eu vou fazer isso amanhã só. Aí, aqui tá os materiais de limpeza e os produtos de higiene, né? Então, gente, eu peguei... Vou começar aqui. Água sanitária, né? De 5 litros. Esse daqui, tubarão. Um álcool 76, né? Peguei 2 pastilhas aqui de banheiro. Aí, sabão em pó, peguei esse aqui, Ala Coco. Eu gosto muito desse aqui pra lavar roupa branca. Eu gosto muito dele mesmo. Porém, assim, pra lavar na máquina ele não rende muito, não. Mas, pra colocar assim de molho, tá super certo. Eu acho, tá? Isso aqui é coisa que eu acho. Pra mim, na máquina, é aquele que fica uma espuminha. E peguei esse aqui brilhante, aqui, ó, que rende igual a 2 kg. Ele é 1 kg e pouco, 1,6 kg, eu creio. Aí rende 2 kg. Eu peguei esses 2 pacotes, pensa nas coisinhas que tá cara, gente, é sabão. Aí peguei um desse aqui em barra, né? Esse aqui é neutro. É neutro, ó, porque... Esse aqui é bom pra mim lavar a minha meia, né? Porque ele não tem aquelas... Não tem tanto conservante, né? Ele é mais neutro. Aí eu peguei desse aqui, neutro. Aí detergente, peguei um desse aqui de 2 litros. E um desse aqui. E eu pensei que era IP. Brilux. E só veio agora. Aí peguei um bom ar desse aqui, ó. Eu nunca pego, mas dessa vez eu peguei. Pra ver, isso aqui é lembrança de infância. O cheiro dele é bem... Não é tão cheiroso, né? Assim, cheiroso afetado. Aí peguei um álcool desse, né? Que é o que eu mais gosto. Perfumes de flores vermelhas. Adoro esse cheirinho aqui. E peguei esse gel, né? Pra limpeza pesada. Esse aqui tem cheiro de lavanda.
E eu procurando o cheiro. É 1 litro, ó. Eles são bons. Aí tem limpinho, tem várias fragrâncias. Eu peguei esse aqui, lavanda. Aí vindo para essa parte aqui de higiene pessoal, peguei, ó, sabonete. Foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peguei 2 cheiros de cada, né? Inverti aqui o cheiro. Aí peguei um tênis pé. Peguei 2 desodorantes. Um leite de rosa. Gosto muito de leite de rosa também. Muito bom. E 2 shampoo, né? 3 creme dental. Papel higiênico. E eu chamo papel filme, mas não é papel, né? É filme de PVC. Peguei um desse aqui. Isso é muito bom em casa. Aí sim, gente, pronto. Essas aqui foram as coisas de material de limpeza e produto de higiene, né? Aí eu vou botar de volta na caixa. Só vou guardar esses aqui só amanhã. Bom, gente, aqui de carne, né? Como sempre, eu só pego algumas coisas mesmo lá, né? Eu não pego para 30 dias. Então, foi pouquíssima. Eu digo assim, pouquíssima, mas não foi, né? Importante é ter em casa, né? Aí, de frio, só foram essas coisas aqui mesmo, né? A carne foi aqui, né? Carne de gado. Aqui tem carne mousse e tem costela. Aí, eu tirei da bolsa. Eu não, na verdade, foi Gilson. A gente pegou lá no mercado mesmo, no mercadinho. Mas ele, quando chegou, tirou da bolsa. Aí eu botei aqui dentro, ele botou aqui dentro, aí eu vou organizar e botar no outro lugarzinho. Porque a gente fez a feira cedinha e fica aquela samorinha, né? Aí ele tirou dali. Depois eu olho na nota. E quando eu for editar o vídeo, eu deixo o valor. Tanto da carne como da costela. Tá? Porque já jogou fora. E eu peguei 4 bandejinhas. 2 de mussarela e 2 de presunto. Aí de manhã a gente tomou café, né? Eu trouxe pão também lá, pão francês não, aquele quadradinho. Peguei na padaria mesmo. E a gente tomou café, né? Aí ficou essas 2. Essa daqui foi R$5, deu. Esse aqui foi R$10. Aí foi 2 desse e 2 desse. Aí um já foi, né? E aqui tem mocotó, né? Quem já ouviu falar em mocotó? Que é a perna não, a unha do boi. Pronto, aqui tem 2 mocotó. Tá aqui na bolsa. Esse aqui foi fora. Não foi no mercado, não. Foi fora. Aqui, ó. A unha dele. Aqui tem 2, já tá cortado. Ó. Essa aqui é a parte da unha, né? Muito bom isso. Com cuscuz principalmente. Dá uma sopa. Primeira de luxo. Aí, aqui foi R$44. Cada mocotó é 22. Aí, aqui tem 2, né? Pronto. Foram essas coisas aqui só de carne. Não peguei... eu nunca pego assim, né? Pra 30 dias, nem carne, nem verdura. Porque não sempre não dá pra passar o mês. Aí, pronto. Agora eu vou guardar essas coisinhas aqui. Organizar. E aqui no armário, ó, ficou assim. Graças a Deus tá bem cheinho mesmo, ó. Aqui ficou parte... Sim, eu vou organizando assim por etapa. Aqui tem macarrão, aqui é o óleo que eu vou usando do dia a dia. Aqui ficou a parte das bolachas. Aí, arroz, massa, macarrão. Daqui eu vou colocando nos frandinhos. E aqui também, ó. Tá bem cheinho. Graças a Deus. Armário cheio. Que bom, né? Quando chega o dia de fazer as comprinhas do mês. E aqui a carne, ó.
E aqui eu deixei, ó, botei aqui de volta o material de limpeza, como eu falei pra vocês, que é pra mim limpar lá, tá precisando. Aí eu vou fazer isso hoje, mas não. Bom, gente, aqui tá o valor total da feira. Deu R$ 908,25 o valor da feira desse mês, né? Razoável o preço, né? Bom, gente, vou finalizar aqui o vídeo, né? Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa aquele joinha para me ajudar aqui no canal. Comenta, compartilha para mais e mais pessoas também, né? Diz aí nos comentários o que vocês acharam, se foi caro, se tá no preço, se foi pouca coisa para a quantidade de real, né? E assim, gente, às vezes, como vocês viram, ainda sobrou umas coisinhas de quilo, outras coisas eu tive que substituir, né? Substituir não, na verdade repor, né? Porque não dá, né? Aqui somos cinco pessoas, principalmente nessa parte assim de besteirinha, tipo bolacha, essas coisinhas assim, doce, nunca dá para o mês todo, né? Aí com vocês também é desse jeito, sempre falta. E material de limpeza, geralmente assim, mais que eu compro é sabão. Sabão é o mais que eu compro. Nunca dá para 30 dias, mas é assim mesmo, né? É desse jeito. Então é isso, vou finalizar. Muito obrigada a você que teve aqui, que assistiu o vídeo até o final. Muito obrigada mesmo. E você que é novo ainda e não é inscrito, seja muito bem-vindo. E se inscreva aqui no canal, venha conhecer o meu cantinho, a minha família, tá bom? Um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!